Chapado Press. No programa de hoje eu vou falar sobre quadrinhos nacionais, a edição de março de 2020, desses compilados de quadrinhos brasileiros que eu pego de vez em quando. Dessa vez são só quadrinhos menores, pequenos, até o alguns no característico formatinho. Então eu peguei vários, foram cinco, quatro deles em projeto do Catarse e um deles que eu comprei no Dia do Quadrinho Nacional, aquele evento que eu sempre falo que tem aqui em Campinas, na biblioteca, atrás da prefeitura. E eu vou começar por ele, que é o Que Perigo, do Edgar Agostinho. Edgar Agostinho é um desenhista, humorista, que eu conheço já desde 2015. Comprei vários trabalhos dele, inclusive todos eles, todos não. Eu tô devendo um ainda, mas a maioria deles eu já falei, já comentei aqui no canal. E ele, além de ser quadrinista, ele também é humorista mesmo, de stand-up. Ele tá fazendo stand-up, tá fazendo um sucesso em vários eventos, contando piadas, e ele se dá muito bem com isso. Nos quadrinhos não é diferente, e aqui ele já imprime a sua veia humorística a partir do traço, a partir da identificação dos personagens, a partir da estética que ele utiliza, que é muito pautada no meme. Ele tem um DNA de meme, é muito mais cartunesca, então poderia provocar em desenhos menos expressivos, ou pelo menos que eles são expressivos, mas com menos identidade entre um personagem e outro. E não, Edgar, aqui cada personagem que aparece tem uma identidade completamente diferente, distinguível, não importa se é personagem protagonista ou um coadjuvante que só vai aparecer num momento e depois vai desaparecer. Então, o desenho dele transborda identidade e já transborda um pouco do humor característico do próprio autor. E aí, assim como uma piada, a gente vai acompanhar a avó e seu netinho, que são contratados justamente nessa página. Eles são contratados erroneamente por um soldado que dá dinheiro para a dupla matar um demônio que está matando gente na floresta. Os verdadeiros assassinos, que é esse cara aqui, que deveria ser contratado, que tinha feito um acordo com a rainha, eles não gostam nada disso e vão atrás da dupla, e aí é meio que aquela coisa de desenho animado, a dupla inesperada andando pela floresta, tentando desvendar o que está acontecendo, e a dupla de assassinos mesmo, que está indo atrás tentando matar tanto o demônio, que eles foram contratados, quanto os dois farsantes que aparecem. O Edgar pega caminhos imprevisíveis em determinados momentos, então dá para se preparar para grandes surpresas. Achei bem divertido. E claro, tem a participação, quem rouba a cena é essa velhinha aqui, sempre falando sobre a sua querida amiga, a Rita, que ia gostar de qualquer aventura que eles tivessem envolvidos, e os conselhos de bem normais, eu acho que todo mundo já deve ter ouvido, principalmente se você brincava com aqueles elásticos de jogar papel quando era criança. Ela fala a todo momento, né, se pegar no olho, que perigo. E essa é a frase característica da personagem que vai marcar durante a história inteira. Legal, divertido, e vale a pena ir atrás dessa história. Em seguida, vamos para essa coleção, 1099 e a Gênia do Hazardinho. Como eu disse, essas duas revistas elas fazem parte de uma coleção que é do João Paulo Silva. Ele tem uma gráfica editora, a JP Animation, lá da Paraíba. E foram no início de 2020, ao final de 2019, entrou um projeto do Catarse que era dessa revista 1099. E eu não conheço o João Paulo, mas quando eu vi 1099, uma história sobre um Uno Mille, o melhor carro já feito na face da Terra, que
resiste a qualquer pancada, ele é alto, não entra em buracos, ele pode ser consertado simplesmente com arames e guspe. Então eu precisava comprar uma revista em homenagem ao Uno Mille. E aí, no Catarse, você tinha essa revista de, deve ser umas 30, 40 páginas, e com um aporte de, acho que era R$ 70, vinha todas as publicações do João Paulo, que consistiam em 6 revistas, mais ou menos. E putz, eu tive que comprar, foi conquistado pelo traço, foi conquistado pelo tema. E eu que não gosto de carro, eu gosto do Uno Mille. Então, enfim, comprei. Não me arrependo, são histórias. Eu só li essas 2 histórias, vou deixar as próximas para próximos vídeos. Mas eu posso dizer que eu gostei bastante. Aqui a gente vai acompanhar essa dupla, um carinha com seu Uno Mille, que no meio da chuva resolve dar carona para uma vizinha que nunca deu muita bola para ele. Depois da chuva, ela acaba aceitando, e aí a gente embarca numa aventura completamente insólita, com luzes estranhas perseguindo o Uno. Depois eles entram no meio de uma corrida de carros antigos e o Uno ganha o troféu. Em determinado momento, os dois e o Uno são abduzidos por alienígenas. Tem aviões supersônicos, pirâmides astecas. É bizarro, mas é divertido, sabe? Tem um ritmo completamente frenético. E esse ritmo frenético é característico do João Paulo. Depois eu vou falar da Gênio do Hazardim, é a mesma coisa. Gostei bastante. O único problema, que não é um problema, é que essa revista não termina. Ela continua no próximo episódio. Provavelmente a revista é de 2019. Em 2020 deve vir mais um projeto com a continuação do Mille 99. A outra revista do João Paulo é essa, né? A Gênia do Hazardim, provavelmente inspirada pelo retorno do Aladdin aos cinemas. E o que a gente vai acompanhar é justamente o Hazardim e uma gênia que aparece meio do nada no meio do deserto, né? A lâmpada dela vai de encontro à cabeça dele, e aí ele se transforma no mestre da gênia, e eles têm também uma aventura completamente insólita e frenética. O Hazardim, ele quer chegar na corte da princesa Yane, só que Yane é um nome muito comum, então a gênia não sabe como levar ele. E aí a aventura se dá de uma forma mais pé no chão, mas não, pé no chão não, pé no chão é uma palavra muito ruim para esse caso. É uma viagem pelo deserto das mais diversas formas, com teletransporte, voando em tapetes voadores ou correndo de imensos monstros que brotam do deserto, com referências das mais diversas, desde a múmia até Duna, Aladdin, como eu já disse, tudo aparece. Uma coisa completamente louca, desenfreada, mas um ritmo intenso, assim que os acontecimentos, embora um tanto confusos, a gente acaba passando por cima dessa confusão porque as coisas não param de acontecer. Eu posso dizer que eu gostei de ambas as revistas, quero ler as outras, que são o material mais antigo, né, do João Paulo, mas o que mais me intriga no, nessas histórias é a imaginação do autor em criar soluções inesperadas para problemas inexistentes, mas que você abraça esses problemas inexistentes pela, volto a dizer, bizarrice do que vai acontecer na página seguinte. O traço dele é bem, lembra bastante, provavelmente é bastante influenciado pelos desenhos da Disney, esse tipo de rosto. Bem, na capa acho que já dá para perceber, mesmo aqui talvez um pouco. Esse tipo de rosto é muito disneyano, ainda torna uma experiência ainda mais agradável. Ele tem um desenho muito bom, né? É muito interessante, ele tem uma narrativa muito boa. Agora, o que falta talvez seja uma elaboração maior no roteiro, focar mais, ter uma coisa mais focada, sabe? É como se a montanha-russa está bastante emocionante, ele sabe entregar uma boa história de ação, de aventura, mas falta criar um plano para envolver o leitor,
para que ele não se perca apenas numa sucessão de acontecimentos e conte uma história necessariamente. Enfim, o João Paulo tem um trabalho pela frente, mas ele está tirando de letra. E vou terminar com a série Receituários. Receituários especiarias, receituários amanteigados, da Francesca Fermata com Alexandre Carvalho. Ambas histórias têm a mesma estrutura narrativa e é esse tipo de estrutura que se diferencia de qualquer outra história. São histórias de terror, que você só percebe que é uma história de terror depois que você está completamente envolvido e o seu tapete é puxado dos seus pés e você cai completamente num terror psicológico, num bizarro que lhe é apresentado. A narrativa, então, num primeiro momento, né, a gente começa a ler as páginas ímpares, são as que desenvolve com caixa de texto, guiando, ambientando o leitor no que está acontecendo, e as páginas pares são splash pages de cenas banais do cotidiano. Aqui, no caso, tem um cara num café comendo e tomando café da manhã, lendo jornal, e as coisas vão acontecendo ao lado, contando o desenrolar de uma história numa cidade. Nessa outra revista, a gente tem uma cidade mais fantástica, que é muito conhecida pela sua culinária, e do lado, nas páginas pares, a gente acompanha a cozinheira fazendo a sua comida, seja ela qual for. Essas splash pages, no primeiro momento, elas parecem ser quase que uma ilustração sem valor narrativo, só para entreter o leitor, mostrar a arte, né, desses desenhistas, do roteirista e tal, com uma continuidade bem, bem pequena, que parecia que podia ser inclusive uma base para animação, um stop motion. Mas aí, ao chegar no fim de cada história, eu não vou entrar no detalhe de cada história, quando o leitor já está completamente envolvido pelo que está acontecendo, e aqui a gente não, eu não estou falando de uma revista que vai tratar de personagens, mas de ambientação, de cenário. A gente tem uma revelação assustadora que te pega no contrapé, e aí as páginas pares começam a fazer completamente sentido, elas integram ao volume de uma forma, as duas coisas pertencem a uma só história. E o terror, eles tomam uma proporção muito maior. Falar mais é completamente desnecessário, porque senão eu vou contar coisas demais da história. Esse especiaria, o Especiarias ainda tem uma capa, né, dupla, bem, bem bonita. A outra, o Amanteigados aqui, também é uma capa bonita, mas são duas capas, na capa e a contracapa aqui. Enfim, esse era o vídeo que eu queria gravar hoje. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês comentem. Se vocês já leram alguma dessas coisas, a série Receituários, as histórias do João Paulo ou as histórias do Edgar, inclusive essa aqui, Perigo, comente aqui. Eu quero saber quais são as suas opiniões, quais foram as suas experiências lendo essas revistas, conhecendo esses autores, ou se vocês ficaram interessados em saber quem são eles. Eu acho que, embora a maioria tenha comprado no Catarse, provavelmente é muito fácil de encontrar eles em redes sociais. São todos quadrinhos independentes, então um contato com o autor é o único canal que você tem para conseguir as revistas. Embora, não sei se essa daqui tenha em algum, não sei, livraria ou tal, mas o Que Perigo eu sei que tem nas livrarias aqui de Campinas, na Leitura, se eu não me engano, no Shopping Dom Pedro. Então, se vocês não conseguirem falar com o Edgar, vale a pena ir no Shopping Dom Pedro atrás dessa revista. Mas enfim, vou ficando por aqui. Comentem, a gente conversa nos comentários. Me siga no Instagram, no @prestogaudio. E compartilhe o vídeo, ajuda para compartilhar, porque para chamar mais atenção desses quadrinhos nacionais e também possibilitar que o canal cresça cada vez mais, a gente se vê então no próximo episódio. Eu já me embananei todo nessa despedida. Até mais e bons quadrinhos.